Nipomede responde. Eu acabei de fazer 50 anos e eu sei que os planos de saúde normalmente ficam muito caros após essa idade. Como é aqui na Nipomede? Excelente pergunta, seu Miguel. Na Nipomede é diferente. Tanto faz uma criança, um adulto ou um idoso, o valor é o mesmo. Além disso, não tem carência e nem mensalidade. Se você procura um sistema de saúde justo, econômico e inteligente, vem para a Nipomede. Ligue 21 17 6999.